Vocês viram aí que eu já comecei o vídeo lavando roupa, né? Já estendi roupa e tudo certo. Agora ficou a cozinha pra eu limpar, porque o resto da casa tá arrumada. Vou limpar fogão, lavar louça, limpar a mesa, varrer o chão da cozinha, essas coisas. Mas antes de começar a limpeza da cozinha, eu vim indicar o canal da minha irmã, gente, que é Dri Freitas. Ela começou a gravar acho que faz 2 meses e ela tá postando vídeo toda semana. Ela tá muito dedicada. E eu peço que vocês aí que gostam de mim, que se identificam com o meu conteúdo, vão lá no canal dela, se inscrevam, deixem um like, comentem, gente. Ajude ela a chegar aos 1000 inscritos, né? Que ela tá aí caminhando pros 400 ainda. Então eu peço que, por favor, vocês vão lá. Ajude ela lá na inscrição, no like, tá bom, gente? Ela tá começando agora e não custa nada a gente ajudar o próximo, né? É de graça. E é isso, gente. Eu sei que quem gosta de mim vai lá ajudar ela sim. Então, desde já, eu já agradeço. Que Deus abençoe a vida de vocês. E agora sim, bora limpar essa cozinha. Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless, reaching for our moments miles above. I just need one. As peças ainda, porque tá lá ali no negócio secando. Lavei também o ventilador, lavei aqui mesmo, gente, com a escovinha, tá? Não foi com a bucha, não, foi com a escovinha, porque a pia tá com pano do talho de molho.
Aqui tá tudo limpinho, tudo lavado. A mesa também tá limpinha, que é coisa do almoço que eu coloquei aqui tampadinho. Chão tá limpo. Tem mais roupa lavando agora, pano de chão que eu coloquei. A sala tá assim, ó, toda arrumadinha. Toda limpa. Vou tirar o pano de prato que tava aqui. Ó, gente, a TV eu tirei daqui e coloquei lá no quarto, que a gente tá dormindo agora aqui, ó. Por enquanto, estamos dormindo aqui no chão, ó. Ignora a bagunça, porque o Thales já passou por aqui, já fez a festa dele. Então, a gente tá dormindo aqui no chão, o Thales aqui, ó. E eu, o Jean aqui. Aí, ali, eu botei a televisão. Improvisada, né, gente? Mas, em breve, vai ter mudança aqui. E é isso, o quarto do Thales tá assim, gente, ó. Tá limpinho, tá tudo arrumadinho. Só tem muita roupa aqui no berço para dobrar. Tem algumas que já tá até dobrada e outras para dobrar. E esse tanto de fralda aqui, gente, ele ganhou da minha irmã. Minha irmã trouxe, acho que foi antes de ontem, esse tanto de fralda aqui pra ele, ó. E tudo certo. A janelinha tá aberta. Tem roupinha secando aqui. E tudo certo. Gente, a gente tá dormindo por enquanto no chão, porque pra dormir em cima da cama três pessoas fica muito ruim. O Thales se mexe muito. Então a gente colocou o colchãozinho dele no chão. Eu cubro todo com lençolzinho, né, pra proteger. E a gente dorme no chão, porque aí não tem risco, né, de também do Thales virar e cair. Então, por enquanto, como ele não tá dormindo no berço, ele não mama à noite, ele tá dormindo no chão. Mas em breve vai ter transformação aqui nesse quarto. Eu tô querendo colocar o berço dele lá no quarto. Enfim, gente, deixa as coisas acontecerem, aí eu vou falando pra vocês. Mas por enquanto tá assim. E a Eli, a cunhada do Jean, tá vindo aqui em casa pra gente ficar aqui um pouquinho conversando. Não sei se a gente vai sair hoje lá na casa da Dona Margarida, não sei. Estamos pensando em ir. Talvez a gente vai, talvez não. E é isso, gente. Agora eu vou aqui preparar um café. Na verdade, não vai ser eu, vai ser o Jean, vai fazer o café. E eu vou descansar, né, gente? Porque eu tô cansada. Gente, já tô pronta aqui, eu já me arrumei. Eu desabotoei aqui porque eu acabei de comer, então relevem, gente. A Eli acabou de chegar, ela tá aqui, ó. Na verdade, dá um oi, Eli, pra eles. Na verdade, ela tem vergonha, gente. Na verdade, ela faz muito tempo que tá aqui, tá desde 6, né, Eli? Desde as 6 e pouco. Quase 7 horas que ela chegou aqui. Aí agora a gente já comeu, já se arrumou. Agora a gente vai lá pra Dona Margarida ficar um pouquinho lá. E se eu conseguir, eu gravo pra vocês, tá bom? Então é isso, gente. Vamos lá pegar o Uber e quando chegar lá eu gravo mais um pouquinho pra vocês. Somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Ridge. Já cheguei, já lanchei, o Thalinho está dormindo e a gente está se arrumando para já ir dormir. E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, gente. Deixa um like pra mim, por favor. Comenta aqui embaixo. Se inscreva nesse canal também. E peço, gente, novamente que vocês vão lá no canal da minha irmã, por favor. Tá bom? Pra estar se inscrevendo. Pra estar ajudando ela também, tá bom, gente? Que ela vai ficar muito feliz e eu também. Tá bom, meus amores? Então é isso. Espero muito de verdade que vocês tenham gostado do vídeo. E até o próximo videozinho nesse canal. Fiquem com Deus. Um beijão.